Com quem você tem andado? Tem sido bom? Com quem você tem sido amigo, tem sido companheiro? Com quem você tem sentado para almoçar, jantar, bater papo? Os relacionamentos na sua vida têm sido determinantes para uma melhora da sua forma de viver? Ou será que sua forma de viver tem sido pior a partir dos relacionamentos que você construiu? Vamos falar um pouco disso hoje. Vamos falar um pouco dos nossos relacionamentos. E eu queria que você ficasse muito atento, porque é bem provável que o que eu vou dizer aqui vai, de alguma maneira, te machucar, te ferir, se você for sincero. Vai atingir você. Por hora, se inscreve no meu canal, toca aí no sino que tem aí na tela, para todo dia você poder receber um recado dizendo, olha, tem um vídeo novo te esperando. Se você gostar do vídeo, me dá um like e faz um comentário do que você está achando aí. Hoje eu quero ler com você Provérbios capítulo 24. No versículo 1 diz assim, não tem inveja dos ímpios, nem deseja a companhia deles, pois destruição é o que planejam no coração, e só falam de violência. No mundo que a gente vive, a gente entende que algumas pessoas podem nos ajudar. Algumas pessoas podem nos direcionar. Algumas pessoas podem nos apresentar outras pessoas. Algumas pessoas podem nos dar dicas. Algumas pessoas podem nos facilitar certas portas. Enfim, vivemos num mundo em que a gente entende o poder do network, o poder dos relacionamentos, o poder das conexões. Isso é um fato. Porém, muitas vezes, a gente olha para determinados grupos de pessoas e a gente fala, poxa, se eu fosse daquele grupo, eu teria mais chances, eu teria mais oportunidade, eu teria como conquistar mais, eu teria como vender mais, eu teria como melhorar meu desempenho, eu teria vitórias incríveis. Enfim, a gente muitas vezes começa a olhar para a nossa frente e começa a entender que esse à frente só será melhor se a gente tiver alguns tipos de amizades, conexões, relacionamentos. E aí, a gente, muitas vezes, olha para as pessoas pelo que elas têm, pelo que elas representam socialmente, e a gente esquece de alguns valores muito importantes. Provérbios 24, o versículo 1 vai dizer, não tenha inveja dos ímpios, nem deseje a companhia deles. O que ele está dizendo aqui? Que se é o contato com a impiedade, é o contato com a carnalidade, é o contato com conversas que não valem a pena, é o contato com pessoas que não te ajudam a melhorar. Se isso é o que você acha que vai fazer você se dar bem, porque a pessoa tem algum tipo de influência, de oportunidade para você, você está muito enganado. O texto está dizendo que com gente ímpia, você não deve nem ficar perto. Você não deve querer a companhia deles. Não está dizendo que você não vai se relacionar com as pessoas no mundo. Não está dizendo que você não vai conhecer pessoas no mundo. Não é isso. Mas ele está dizendo, olha, não tenha inveja do ímpio e não deseje a companhia deles. Ou seja, relacionamento
no trabalho, na rua, na vizinhança, no esporte, na academia, com todo tipo de pessoas, nós temos que ter. Mas o que o provérbio está dizendo é: não fique empolgado por essas relações. Não fique motivado por essas relações. Elas não são o que você imagina. Não são facilitadores para o teu sucesso. Ao contrário, versículo 2. Pois destruição é o que planejam no coração. E só falam de violência. O ambiente ímpio, ele te joga para baixo. Ele te destrói. Ele te prejudica. Ele te dá conselhos contra o teu casamento. Ele te dá conselhos que vão acabar com a saúde espiritual dos seus filhos. Ele te dá conselhos que não vão te ajudar a ser melhor. Ele te dá conselhos que vão romper seus valores, romper sua consciência, romper sua crença, romper sua fé. Você não pode, porque as conexões são importantes, as relações são importantes. Desejar uma conexão, um relacionamento com a impiedade, com aquelas pessoas que são ímpias, e não é o fato dele ser ímpio porque ele é um pecador, são aquelas pessoas que vivem em impiedade, que se gabam da impiedade, que não querem sair da impiedade, e você querendo estar com essas pessoas, desejando ser amigo dessas pessoas, desejando conviver com essas pessoas. O texto está dizendo: eles planejam destruição no coração, só falam de violência. Você vai acabar sendo destruído ou violentado nas suas emoções, no seu corpo, na sua fé, em alguma coisa. Não podemos achar que todo potencial profissional, financeiro que alguém possa oferecer é motivo para a gente querer estar perto. Porque às vezes, junto com o sucesso profissional, o sucesso financeiro, com as oportunidades que essa pessoa possa gerar, junto com isso também vem pecado, também vem tentação, também vem oportunidades horríveis, também vem motivação para o mal, também vem aplauso para o teu pecado, também vem destruição da tua caminhada com Deus. Nós não precisamos ter inveja dos ímpios. Ah, mas eu conheço uma pessoa ímpia, mas está cheio do dinheiro, pastor, e eu sou servo de Deus e estou apertado. Querido, essa vida é tão curta. Esse ímpio cheio do dinheiro, tudo que ele tem de bom vai ser aqui. Porque quando morrer, ele não vai ter vida eterna. A não ser que ele seja uma pessoa de posses, mas quebrantada diante de Deus. Então, você não pode ficar com inveja do ímpio, querendo estar perto do ímpio e colocando em risco sua saúde física, emocional e espiritual. Isso não é inteligente. Procure estar próximo de um ecossistema positivo, de um ecossistema cristão. Com os ímpios, conviva, se relacione, influencie. Mas se a relação é respeitosa, em que o ímpio respeita o justo, mas se a relação é de desrespeito, é de provocação, é de tentar levar o justo para a impiedade, sai de perto. Essa conexão, por mais que tenha a oferecer, ela tem muito mais para destruir. Que Deus te abençoe.